Deixa você. Oi, Juliana, tudo bem? Olha quem tu tem aqui. Ela me encontrou. Falou que você gosta do meu canal. Muito obrigada. Muito obrigada. Um beijo pra você. Quem sabe da próxima a gente vê pessoalmente. Tchau, meu amor. Olha quem tá sentindo a Maria mexer. Mexe muito. Ganhei a vida. Super a vida. Batendo no coleguinha ali atrás. Queria te mandar um beijinho. Obrigado por me assistir. Obrigado pelo carinho. Tchau. Oi, Júlia. Por que eu tô aqui? Quero te mandar muitos beijos de e muito obrigada por acompanhar o meu canal, tá bom? Beijo, fica com Deus. Gente, é o seguinte, hoje é dia... Que dia hoje? 10, isso. Dia 10, quinta-feira. Estou de volta aqui para completar o vlog, né? Para vocês entenderem melhor. Não, brigadeiro. Obrigada. Quero não, mas obrigada. Hoje foi dia de workshop, de palestras. E por isso que eu tô mostrando essas partes aqui, essa etapa aqui pra vocês hoje, tá? Que a decoração tá bem diferente do dia da inauguração. É isso. Então, amores, acabou o primeiro workshop. Tô aqui de novo nesse cenário bonito do YouTube Space. E vou ficar agora pro segundo. Tá sendo muito produtivo, tem vários youtubers aqui. Hora dos comes e babes. Eu quero biscoito. Gente, eu vou ter que ir atrás cenário que eu não consegui gravar no dia do evento pra mostrar pra vocês. Então, gente, carioca sem globo. Eu quero esse. Porque aqui é só chegar e pegar. Olha lá fora como tá bonito. Eu quero um cappuccino também. Gente, quem assistiu a live? Me conta. Se não foi, vai lá, porque tá lá. Não, tá agora no Instagram. A pessoa tá achando... Ui, que eu tô ao vivo de novo no YouTube. Não, tô no Instagram. Agora, gente, corre lá no canal pra vocês verem quem não viu. Porque foi bem divertida essa live que não foi programada. Ai, eu tô cheia. Preciso digerir essa comida antes de ir embora. Acabou aqui, gente. Nossa, foi maravilhoso, foi muito proveitoso, aprendi muita coisa. E é claro que eu vou voltar, né? Você já viu? Não, no dia da inauguração eu não consegui ver. Parece aquele filme. Pode entrar? Por favor. Ah! Ai, gente, que coisa mais linda! Olha esse cenário! Olha que cenário lindo, gente! Iluminação maravilhosa! Gente, eu tô na lata! Olha essa cozinha! Oh! Um barzinho, na verdade, né? Minha cozinha!